Bueno, Soli, ¿cómo estás? Como te comentamos, la idea es tener una conversación que trate de mapear un poco tu trayectoria profesional, que nos permita conocer cómo fue ese recorrido tuyo desde que te iniciaste en el campo de la sociología primero, después sociología de la salud, me imagino, hasta que, bueno, te metiste bien en el campo de la salud colectiva. Entonces, la primera cuestión es, ¿cómo es que decidiste estudiar sociología? Empecemos por ahí. ¿Qué imaginabas? ¿Qué te gustaba? ¿Qué te interesaba? ¿Qué es lo que te motivó a meterte en el mundo de lo social? Essa acho que é a primeira vez que eu respondo sobre a escolha profissional. Então, Damian, eu participava do movimento estudantil, isso era nos anos 80, início dos anos 80, e o Brasil estava passando por um momento de redemocratização, de transição de um fim de ditadura para um processo mais de abertura democrática. Na época eu fazia o segundo grau, o ensino médio, e eu já participava dos movimentos estudantis, já participava de organizações políticas, e aí a sociologia me pareceu a opção profissional perfeita, né? E mais a escolha mais lógica a se fazer, né? Na época eu tinha dúvida se eu iria fazer história ou sociologia, ciências sociais, porque na época, na década de 80, não havia cursos de sociologia. O que a gente tinha eram cursos de ciências sociais. E quando se terminava a graduação, somente no pós-grado, né, na pós-graduação, que você faria sociologia ou enfim. Eu entrei na universidade em 1984, já no meio de uma greve. Todos os anos tínhamos greves, né? Universidade pública, todos os anos tínhamos greves. Então, eu entrei em 84 e passei por várias greves ao longo da formação. Fui terminar em 89, de 89 para 90, eu ainda estiquei um pouco, porque nós tínhamos o curso de bacharelado, para quem ia fazer investigação, e licenciatura, para quem iria se dedicar ao ensino. Então, eu já tinha terminado o bacharelado e eu consegui uma bolsa de iniciação científica. E foi na Fiocruz. Então, e a Fiocruz é uma instituição de saúde, enfim. Então, na verdade, o meu começo na sociologia já foi pela saúde, já foi no campo da saúde coletiva. Pero ahí habías, la bolsa era de Fiocruz necesariamente o era un concurso general que tenía una iniciación de Fiocruz, es decir. Era uma, as bolsas de iniciação científica eram do CNPq, sim, mas eram dadas a pesquisadores, sim, da Fiocruz. Ah, então, viste, te metiste no campo da saúde porque havia uma oportunidade de formar-se na investigação. Exatamente, eu queria terminar a faculdade tendo já um campo de investigação, um campo de práticas, enfim. Até então, a minha atividade profissional tinha sido no campo da educação, educação popular. Então, antes de terminar a faculdade, eu trabalhava como animadora cultural nos brisolões, na época das escolas, que eram nas favelas, eram escolas públicas, que tinha, na época do Leonel Brizola, tinha toda uma conexão com a educação popular, com animação cultural. Então, a minha expectativa inicial era trabalhar com sociologia da cultura. E o campo da saúde apareceu como uma oportunidade profissional. Antes não. E não como uma eleição. Chegando no campo da saúde, aí eu me apaixonei. Aí foi toda a carreira posterior, né? Eu participei como auxiliar de pesquisa, fiz toda uma carreira de investigação, né? E num núcleo específico de investigação que era o núcleo do CLAVES, que era o Centro Latino-Americano, né? Ainda é. O Centro Latino-Americano de Estudos de Violência e Saúde,
que já fazia essa conexão entre uma questão sociológica, né, que é a violência, com os efeitos na saúde das populações, as implicações da violência urbana e a violência familiar, enfim, aí tinham vários núcleos de estudo, e como que isso impactava a saúde da população e a organização dos serviços e dos modelos de cuidado à saúde. Aí depois eu segui carreira, eu fui fazer o mestrado e o doutorado na área de saúde coletiva já. Aí nesse primeiro passo de investigação, essa primeira bolsa, sobre que tema era, se havia um tema específico, uhum, onde começaste a investigar, e quiénes eram tus interlocutores? Quiénes eram as pessoas que te iniciaram em tua formação? Bem, a pesquisa era uma pesquisa sobre a percepção dos moradores mais velhos dos processos de câmbio, de mudanças no processo de urbanização de uma cidade chamada Duque de Caxias, que em 1989 foi apontada como a cidade com os maiores índices de homicídio. Com uma cidade que é uma cidade do cone urbano, da região metropolitana do Rio de Janeiro, que é uma cidade industrial e considerada cidade dormitório, né? Então, essa foi a primeira investigação que eu trabalhei nesse campo temático violência e saúde. Então, nós queríamos saber, a partir da mirada, da perspectiva dos moradores mais idosos, que câmbios sociais aconteceram levando a essa situação de violência? Que câmbios urbanos, que câmbios sociais foram esses que explicariam, na concepção dos mais velhos, esse crescimento tão grande da violência urbana? E a orientadora foi Cecília Minaio, né? Eu comecei com a Cecília, né? que é uma antropóloga, né? E que foi uma das grandes mestres, né? Tanto em relação ao tema da violência no campo da saúde, ela foi uma das, né? Ela, o Saul Franco, né? Alguns atores importantes na construção desse campo temático, violência e saúde, bem como Cecília também é uma referência, né, para os estudos qualitativos. Ela, de uma certa forma, que introduz, né, que traz essa tradição hermenêutica, essa tradição dos estudos qualitativos para o campo da saúde coletiva. Né? E quem mais participava de Claves nessa época? Nessa época, o próprio Saul Franco, a Cecília, Simone Assis, que agora se jubilou, né, se aposentou, Ednilza Ramos de Souza, que você também trabalhou com ela. Esse era o núcleo, o primeiro núcleo. Né? Depois, vários outros alunos e assim. E houve uma perspectiva de incorporação das novas gerações. Né? À medida, acho que aqui também acontece isso. Né? À medida que você forma alguém no mestrado, no doutorado, essa pessoa passa a compor, né, a equipe de investigadores. Né? Essas eram as grandes referências. Numa época que os métodos qualitativos, que assim, havia uma certa diferença entre o que faziam os antropólogos do que o que na saúde passou a se incorporar como um arsenal de métodos qualitativos. Né? Então, muito mais nessa tradição mais pragmática da escola de Chicago, enfim, se houve um investimento de uma certa capacitação de profissionais da saúde, não antropólogos, não cientistas sociais, não sociólogos, a incorporação desses métodos como ferramentas para profissionais de saúde conseguirem fazer investigações sociais no campo da saúde coletiva. E eu, de uma certa forma, segui essa tradição, né? Assim,
desde então eu tenho produzido tanto a produção temática no campo da violência, quanto essa produção no campo dos métodos qualitativos, dos métodos. E aí, talvez a minha diferença dessa geração que me formou, é tentar hoje, a partir de outros interlocutores, trazer os métodos, digamos, mais originais. Ou seja, trazer os métodos tal como foram produzidos, e não tanto as adaptações feitas para permitir um maior acesso aos praticantes não cientistas, não, né? Não do campo das ciências sociais. Né? Então, acho que é uma diferença. Sim, nessa época, para compreender, digamos, é como que una de los componentes, digamos, del grupo de claves tenía que ver con eso también, no solamente la temática, tema de violencias y salud. Não, acho que essa foi uma trajetória mais minha, de buscar os métodos. Para você ter uma noção, por exemplo, eu comecei a dar aula no mestrado quando eu tinha 25 anos, justamente por essa leitura dos métodos, por essa contribuição. Então, eu tinha terminado o meu mestrado e eu já dava aula no mestrado. Então, eu dou aula na maestria, no mestrado, desde 1993. É muito tempo, né? Eu ainda era muito jovem, eu tinha 25 para 26 anos, né? 27, dale, 27 anos. E nessa época havia poucos cientistas sociais na saúde coletiva, cientistas sociais de formação, né? Havia muito poucos. A trajetória mais corrente era médicos que se haviam passado no social. Sim. Mas não gente que havia formado e ido para o campo de saúde. Isso era uma exceção. Era um pouco. Éramos poucos. Hoje não mais. Hoje acho que esse grupo cresceu muito, né? E hoje, assim, é o que a gente chama as trajetórias híbridas, né? Eu vim das ciências sociais e fiz o meu mestrado e meu doutorado na saúde coletiva, mas na área de concentração de sociologia da saúde. Né? Então, a interlocução com a sociologia e com a sociologia da saúde sempre se deu. Mas desde um contexto e um campo, que é o campo da saúde coletiva. Hoje você já vê um grupo muito maior de cientistas sociais que fizeram um mestrado em antropologia, um doutorado em antropologia, e aí vão para a saúde coletiva. São trajetórias diferentes, né? E aí, nesses inícios de tua formação, já penso em maestria, também doutorado, mas sobretudo em maestria. ¿Cómo se vivía la cuestión identitaria? ¿Cómo te pensabas vos? Yo soy ¿por qué no soy una socióloga de la salud y estoy en sociología? ¿Cómo me veo a mí misma como socióloga en salud colectiva? ¿Hay una distinción? ¿Es lo mismo? ¿Se debatía eso o no? ¿Vos te lo preguntabas? Esa pregunta tiene respuestas diferentes a cada década, né? Eu estou na saúde há 30 anos. Então, na primeira década, nos anos 90, eu tinha muita clareza que eu era uma cientista social num campo de interlocução da saúde coletiva. Ou seja, era uma cientista social que tinha eleito a saúde como um tema e um campo de atuação profissional. 20 anos depois, eu já era um híbrido. Eu já não sabia muito bem se eu era sanitarista, socióloga ou socióloga do campo da saúde. Né? Então, 20 anos depois, essas coisas estavam muito borradas na minha trajetória. Muito borradas. Hoje, esse borramento de fronteiras já tem um outro significado, né? Que é o de ter, de fato, uma identidade diferente. E que identidade diferente é essa?
eu creio que como cientista social da saúde, e é assim que hoje eu me identifico, uma cientista social que foi forjada, que foi construída a partir de uma leitura de interface com a epidemiologia, de interface com planejamento e gestão, né? Então, é diferente. Eu acho que é diferente. Eu tenho uma percepção das questões de saúde muito diferente do que os meus companheiros de antropologia que vêm de toda uma trajetória estrito senso nas ciências sociais e tomam um tema da saúde como importante na sua carreira. Uhum. Né? Então, essa formação, a minha formação foi uma formação híbrida. Uhum. Mas constrói uma outra coisa, né, que eu não sei nomear com tanta firmeza. Mas o meu ponto de debate, de identidade, de inflexão, é das ciências sociais. Uhum. Mas não é uma ciências sociais estrito senso. É uma ciência social no in-between. Uhum. Né? É nesse diálogo que eu consigo compreender e dialogar com a lógica da epidemiologia e ela é importante para o meu fazer profissional. Assim como eu sei compreender e dialogar com a lógica epistêmica do planejamento e gestão e esse diálogo é importante para o meu fazer profissional. E esse caráter híbrido que agora reconheces em tua própria posição dentro do campo? ¿Ya era algo que se valoraba o que se vislumbraba o que se constituía cuando empezaste también en la generación que es anterior a la tuya? Es decir, pienso por ejemplo en Cecilia, no sé si Simone también. Es decir, ¿la veías como gente híbrida o no tanto? Creo que esta hibridez fue... Eu creio que essa hibridez foi construída mais nos anos 90, 2000. Foi uma construção de uma época. Creio que os primeiros, a geração anterior, Cecília, Verardo Duarte Nunes, Cecília Donangelo, eles eram sociólogos ou antropólogos. A minha geração que construiu esse hibridismo, eu creio. E creio que a geração que está chegando agora retoma uma certa trajetória mais homogênea que vai tendencialmente a se mesclar. Uhum. Né? Eu acho que esse hibridismo, essa hibridização se constrói na permanência do campo. Né? Não é na chegada, é na permanência. Né? Volviendo a ese primer momento de inclusión tuya en el campo, me mencionaste esta investigación con la que te empezaste a formar. Y después, cuando llegaste a maestría o doctorado, ¿qué temas escogiste, fuiste construyendo? ¿Con quién te vinculaste para construir estos primeros objetos? ¿Cómo fue ese proceso? O objeto da maestría, do mestrado, fue una avaliación. Una avaliación de iniciativas de atendimento a vítimas de violência. Iniciativas que não eram no campo da saúde estritamente, eram no campo da saúde, mas não na saúde, no SUS, né? Eram serviços criados por profissionais de saúde como atenção voluntária, organizações não governamentais que atendiam vítimas de violência familiar, crianças e adolescentes vítimas de violência familiar. Então, a minha incursão no mestrado foi num diálogo entre a questão da violência familiar e seus modelos culturais e as políticas públicas de atendimento. Então, era uma interface de avaliação com política pública e com modelos culturais de violência familiar. Né? E esse objeto de investigação, como é que surgiu, digamos? Foi algo que se te ocorreu a vos? Te propuseram? Havia outras pessoas que estavam
trabalhando esse tema aí em Claves, como surgiu? Não, foi um tema que me interessava, assim como acho que a formação sociológica falava mais alto, me interessava assim, ok, que modelos e respostas sociais estamos construindo para um tema, a violência familiar, que é um tema da intimidade, das esferas privadas, das esferas consideradas interditas a uma atuação pública. E que o SUS, na época, não tinha como um espaço de atenção, como um objeto de resposta institucional, né? Então, me interessavam essas respostas institucionais, portanto, dentro de um campo de uma política institucional, para um tema íntimo, né? Então, essa interface me interessava. Acho que foi E tinha, na época, uma tradição que era a tradição dos estudos de avaliação, né? De avaliação de políticas públicas, de avaliação de serviços, projetos, programas. Então, essa foi a minha... Né? Eu acho que isso é a mirada do sociólogo falando, né? Assim, como é que dá essa conexão entre... Né? No doutorado... E aí, quem foi tu orientado? Foi Cecília. Foi sempre. Cecília. Mas três doutorado também. Doutorado. Quando eu terminei o mestrado, eu fiz uma prova para um doutorado de sociologia. Eu fiz duas provas. Na Fiocruz? Não, na Fiocruz. Eu fiz na USP a prova para o doutorado em sociologia. Falei assim, não, já está na hora de retomar esse contato com a disciplina original, que era a sociologia. E aí eu fiz dois concursos. Um para sociologia, passei em primeiro lugar, e o outro para saúde pública. Passei nos dois. E pelas condições de vida e pelos vínculos que eu já tinha com o Claves, os vínculos de pesquisa e os vínculos também emocionais, de lealdade, etc., eu acabei optando por fazer o doutorado em saúde pública. Né? E o objeto do doutorado era como que a violência urbana estava impactando, modificando, influenciando a organização dos serviços. Aí, já no SUS, né? Os serviços de emergência. Então, me interessava saber como que o crescimento da violência urbana estava produzindo câmbios, influenciando na organização do processo de trabalho e nos saberes, né? Nesse conjunto de saberes, tanto técnicos quanto etnográficos, que eram necessários para um profissional de saúde atender uma situação de violência. E aí eu fiz uma etnografia em dois serviços de emergência. Passei um ano acompanhando os atendimentos de emergência às vítimas, às pessoas que entraram na emergência devido a uma violência. Foi. Foi a primeira experiência etnográfica propriamente dita? Sim, etnográfica em um campo barra pesada, né? Porque eu não tinha uma formação biomédica para estar num hospital de emergência. Então foi uma experiência transformadora. De vuelta, estos dos proyectos maestría y doctorado, ¿ahí estabas vos solita investigando con tu orientador eventualmente o había otras personas que eran interlocutores que podían llegar a contribuir o estaba enmarcado en una línea de investigación que tenía algunos otros participantes? Yo ya tenía un apoyo, un grant de pesquisa para hacer esa investigación, ya tenía propuesto esta investigación para obter financiamento.
Então, eu consegui constituir uma equipe de investigação. Uhum. Né? Então, eu aumentei esse estudo, aportando também um estudo de custos do atendimento. Então, essa interface com o campo da avaliação, com o campo do planejamento e avaliação, estiveram também presentes. Mas, para o doutorado, a pesquisa maior era mais ampla, mas para o doutorado foi uma etnografia. Uhum. Né? Então, na época, a leitura de base era Clifford Geertz e toda a tradição, né, da antropologia interpretativa, hermenêutica. Né? Então, e aí eu fiquei em dois hospitais, um hospital numa região mais pobre da cidade e num hospital numa região mais rica. Uhum. E fiquei 6 meses num e 6 meses em outro. Uhum. Todos os dias, ou quase todos os dias. Né? Então, foi uma imersão etnográfica clássica, digamos assim. Eu ia de terça a domingo, tirava um dia de folga e ficava na emergência. Foi um aprendizado riquíssimo, riquíssimo, né? Que, de uma certa forma, me deu um fôlego e uma experiência para outras incursões posteriores, né? Depois nós fizemos um trabalho muito grande que é sobre as condições de trabalho dos profissionais de segurança pública, com os policiais civis. Primeiro foram os policiais civis e depois os policiais militares, né? Então, nós fizemos um trabalho longo com a polícia técnica, com a polícia civil e depois militar, enfim, sobre as condições de trabalho, nas delegacias. Nas delegacias, à época, eram delegacias especiais e delegacias tradicionais. Nos IMLs. Eu trabalhei um bom tempo nos IMLs. Uhum. Então, assim, de uma certa forma, remontando uma tradição sociológica de trabalhar com espaços considerados espaços desvalorizados socialmente, né? Depois eu também trabalhei com as avaliações de usuários de droga. Dentro destes temas que vas mencionando, que compõem um pouco diferentes momentos em tu trajetória profissional, como é que iam surgindo? Mencionaste, bueno, tus interesses em maestría, doutorado, e depois, como é que surgiam os temas que se escogiam? Tenían que ver com demandas institucionales, motivaciones profesionales, conjunciones entre otras cosas, alguna otra dimensión. Acho que as duas coisas sempre, né? Então, com a medida que eu pertencia a um grupo de investigação, haviam demandas de pesquisas consideradas grandes pesquisas com grande financiamento que envolviam toda a equipe, né? Então, essa pesquisa, por exemplo, sobre as condições de saúde dos profissionais, dos policiais, enfim. Essa foi uma demanda para toda a equipe. E eu participei, coordenei uma parte, enfim. Paralelo a isso, cada pesquisador tinha os seus próprios projetos, né? Então, essa dupla atuação sempre foi uma constante de pesquisas macro pesquisas, pesquisas de grande, um campo enorme, com múltiplas cidades, enfim. E pesquisas que cada pesquisador e eu também, aportava nas suas carreiras, digamos, mais individuais, né? Então, nessa carreira individual, por muito tempo eu trabalhei com a questão da violência familiar, violência das esferas íntimas, né? Das violências entre parceiros íntimos, nessa esfera da intimidade, e as pesquisas de experiências institucionais dentro do campo das políticas públicas de saúde para atender essas demandas. Uhum. Que moralidades, que modelos de atendimento, que perspectivas esses modelos de atenção à saúde, na saúde, construíam para essa
essa vivência da violência privada. Então, isso dominou uma boa parte da minha trajetória, né? Uhum. Agora que eu estou numa fase, digamos, nova de estudos, né? Que é das relações, da sociabilidade digital e como que essa cultura digital também aporta tanto a prática de violências quanto a prática de respostas sociais ou de ativismos sociais para o enfrentamento dessa violência. Isso, de uma certa forma, é uma marca da saúde coletiva. Não interessa só estudar o tema, o fenômeno, mas as respostas sociais ou como enfrentar ou como transformar essa realidade, né? Então, essa é uma mirada típica da saúde coletiva, né? Ok, você está estudando isso, muito interessante. Para quê? Isso serve para quê? Né? Essa pergunta, de uma certa forma, sempre conduziu a minha formação, porque foi toda uma formação na saúde coletiva, né? Então, não adianta ter um objeto interessante sociologicamente, mas que, dale, vai fazer o que com isso? Né? Ou que aportes de intervenção, seja de que nível seja, é possível pensar com esse estudo, com essa investigação? Uhum. Né? Como transformar essa realidade? Então, essa foi uma pergunta que guiou toda a minha carreira. E essa pergunta, que por aí marca tu pertenencia particular del campo de la salud colectiva. ¿Dirías que es una creación personal, es la forma en que vos te posicionas en el campo, o es algo también construido? Decís, no, creo que hay otros investigadores que los reconozco como del campo de la salud colectiva porque en alguna medida también en sus trabajos esta indagación está presente. Es una buena pregunta, Damián. Acho que uma boa parte, acho que uma boa parte dos cientistas sociais da minha geração e da geração anterior tem esse aporte, com muita clareza. Essa pergunta como uma pergunta definidora de um fazer profissional. Acho que as gerações mais jovens talvez tenham mais autonomia, né, de eleger objetos, digamos, mais raros ou reflexões mais teoricizantes ou teóricas do que talvez a minha geração. É bom, é mal? Não, é diferente. São avanços do campo, são avanços das gerações, né? Então, vejo hoje colegas com estudos bastante específicos em temas muito, muito específicos, mas de uma riqueza teórica conceitual muito grande e que não tem necessariamente um reconhecimento para a saúde das populações, não tem necessariamente, e no entanto são estudos muito interessantes, né? Então acho que são ganhos e são perfis, né, geracionais. Então hoje, por exemplo, tomo um tema que é um tema novo, que é um tema que ainda se constrói a sua estrutura de relevância para a saúde coletiva, que são os estudos cyber, né? Como que essa cultura digital aporta questões para a saúde coletiva. Isso ainda está em construção. Eu acho que eu chego a esse ponto porque eu tenho 30 anos de jornada. Hoje eu me permito. É uma permissão que me concedo, porque percebo que aí tem uma questão relevante, mas que eu já tenho, digamos, um lastro de contribuição que me permite dizer, não, eu vou estudar isso, sim. Isso é importante. Bueno,
Gracias, Sueli. Conversación. Un gusto. Muchas gracias.